Fala galera, beleza? Aqui Bruno Gameplay com mais um vídeo aqui pro canal. Hoje o vídeo vai ser bem diferente, vai ser um podcast, vai ser um BGcast aí, é isso mesmo. Aí, primeira vez no canal, se inscreva aqui no canal aí pra sempre me acompanhar e me acompanhar meus brothers também aí com vocês aí, né? Não vou estar sozinho com vocês aí, o Gusto, o Momento Gamer. Opa. E aí, mano, como você tá? Grande. Vamos nessa aí junto nesse podcast. E com vocês também, estamos aqui com ele, o Vini. Fala aí, Vini. Salve, salve, rapaziada. E aí, mano, como você tá? Tô suave, mano. E com vocês também aí, primeiro podcast aqui do canal, hein? Já deixa aquele like aí. E com vocês aí também o Matheus. Fala aí, Matheus. Salve, salve, pessoal. Tranquilo? Isso aí, mano. Bom, galera, vamos fazer 9 perguntas aqui, espero que gostem. Vai ser umas perguntas claramente, né, de jogos aqui. E é isso aí, galera, deixa aquele like de gostei, se inscreva no canal e vamos nessa. Bom, galera, vamos começar as perguntas aqui no BGCast aí, beleza? Bom, galera, é o seguinte, Gusta, qual foi o seu primeiro game aí da vida aí, mano? Meu primeiro videogame foi um Play 2. Play 2, grande jogo. Meu pai, eu não tinha dinheiro pra comprar o Play 1 na época que lançou, então meu pai comprou o Play 2, né? Depois que já tinha lá fora muito tempo. Aí eu lembro que eu quebrei meu Play 2 pra ganhar com o Xbox. É, isso aí, mano. E você, Vini, conta aí. Você é o nosso caçula, né, mano? É, eu sou o caçula. Eu não peguei muito os videogames antigos, né? Uhum. Mas tipo assim, o meu primeiro videogame que eu tive mesmo foi meu, foi um PlayStation 2 também. PlayStation 2. Eu fiquei felizão. PlayStation 2. Mas o primeiro videogame que eu toquei, que eu joguei, que eu lembro, foi um Game Boy, se não me engano. Porra, Game Boy, santo Game Boy, mano. Porra, já joguei Game Boy também. E você, ô Matheuseira? Como todos falaram, tanto Play 2 também, né? Play 2. O melhor videogame da época, né? O melhor videogame até hoje, não. É, né, não, né? O meu foi muito mais antigo, né? O meu. Sou mais, né? O meu foi bem mais antigo, foi o 16 bits, né? Foi o Sega 16 bits. Mano, foi muito antigo, velho. É muito antigo. Nossa. Tá até postando, tá até aqui no meu podcast, aquele videogame, porra, um jogo muito bom aí que eu. É das antigas, hein? Das antigas, foi aquele que você colocava na atrás da televisão assim, você tinha que pegar a chave de fenda, assim, a chave de Philips e apertar, tá ligado? Mano, nossa, o bagulho é muito antigo, mano. Esse foi meu primeiro videogame, hein? Nossa, muito. Pô, aquele videogame é. Tá até aqui no meu podcast. É, pô, é muito antigo esse videogame, nossa senhora, muito. Esse foi meu primeiro videogame aí. Bom, vamos lá. Agora é um jogo mais. Os jogos mais atuais aí. Porra, tem muito jogo atual aí que tem histórias magníficas aí, né? Pra você, Gusta, qual foi o jogo? Qual foi o jogo assim que falou assim, porra, que jogo, mano? Que jogo? Qual foi a melhor história ou que me marcou, você quer dizer? Melhor história, cara, que você falou assim, nossa, mano, que jogo top, mano, que história. Mas, que a gente tem Red Dead, a gente tem GTA, a gente tem God of War,
Uhum. Mas pra mim eu vou ficar no Spider-Man do PlayStation, que é lançou em 2018. Eu dou um e último. O jogo pra mim é o melhor história já feita, porque é um jogo que, mano, me motivou, é um jogo que me emocionou, uhum. Então pra mim é o Homem-Aranha. É, eles falam que o Homem-Aranha tem um jogo, tem história bastante legal. E você, Vini? Qual foi o game que te marcou a história, assim, faz assim, porra, que história, mano? Cara, teve dois, né? Uhum. Que mais pra frente vão aparecer também, vou falar de nome deles. Mas que me marcou mesmo foi aquele Detroit Become Human. Ah, porra, vez, né? Esse jogo, meu Deus do céu. Foi, né? Nossa, é esse jogo aí. Não cheguei magnífico. A zerar ainda, mano. Cheguei a zerar ainda. Nossa, é esse magnífico. Maguinha, pra sei. Apreciar o jogo é um sei, jogo. Sei. E o outro foi o Spider-Man também que o Gusta falou, que eu não cheguei a zerar, não cheguei a jogar, mas eu vi vídeo, né? Uhum. E só pelos vídeos eu vi o quanto o jogo era bom. É porque o Detroit é um jogo assim que mexe muito com o jogador, né? Porque tipo, qualquer escolha errada ali você ferra geral. É, e você, Vini? Um personagem do nada. E você, Matheus? Falei. Não, já que eu tô confiando, que a gente combinou, mas não, velho. Pra mim também foi o. Uhum. Porque tipo assim, eu sou fã tipo do herói, sabe, o herói que eu mais gosto assim, e sempre, tô falando de saber, né? Uhum. Sempre tem um jogo ruim, mano, igual, mano, você tá ligado, o jogo que se passava do Homem-Aranha, mano, era uma bosta. Nossa, era uma bosta, ah, tinha uns caras legalzinhos, um do P2 que era mundo aberto, era muito louco. Nunca foi sabe, que marcou a história do personagem que fez, né? E outra, ele não é um jogo repetitivo, o jogo com a história é magnífico, é muito. Puta. Você zera umas 8 no jogo, dá vontade de zerar a segunda. Então, pra... Olha, eu vou ter que discordar com você em um ponto. Vou ter que discordar com você em um ponto. As secundárias, elas são muito repetitivas. A história principal, não. Mas a missão secundária, puta pariu, mano. É uma coisa muito repetitiva, entendeu? Mas o jogo, a história já é incrível. E pra mim, assim, o jogo que mais me marcou, o jogo que me marcou mesmo, assim, foi, putz, que jogo é o Red Dead Redemption, mano, o História, cara. Pra quem jogou o História, é o 2, a história do 2, mano, é aquela história que você fala, putz, mano, que é isso, cara? Porque quando você joga com Arthur, mano, você, tipo... É comovente, mano, que ele é um personagem forte, tá ligado? É um personagem, assim, que tem sentimentos, um personagem que te motiva, tipo o Detroit. Detroit também foi bastante da hora, eu curti demais jogar o Detroit Become Human, né? Mas é... O Red Dead foi muito top, foi muito top. Tem muita coisa, mano. Você, eu acho que você zerou, não zerou, Matheus? Você chegou a zerar? Então, você zerou. Eu queria. Então, é. Putz, o personagem é comovente, a história. A trilha sonora, mano. Tem uma parte da trilha sonora do Red Dead, mano, que você fala, putz, mano, que é isso, cara? Nossa. O jogo emociona, mano. Tipo, você entrasse na pele do personagem, entendeu? Nossa. É, eu queria falar, né? Tipo assim, é um mini spoiler, né? Não vou contar o que. Vai acontecer. Ah, mas o jogo já foi lançado há 2 anos, não é spoiler. É, não é um spoiler. Porque tem uma galera que não jogou, né? Tem uma galera que não jogou. Então, porque assim, tem uma parte que eu vou contar meio por cima, uma parte que você assume o papel do. Caramba, como é o nome dele? Como é o nome dele, Matheus? Esqueci o nome do. John, isso, valeu, Matheus. É. Porra. Teve uma. Eu jogava muito com Arthur. Quando eu chegava nas cidades com Arthur, né? É, sempre ajudava um mendigo, mano. Sempre ajudava um mendigo, dando dinheiro pra ele. Eu acho que muita gente já trombou com esse mendigo, que falava que era da terceira. Da guerra, ele perdeu a perna, tudo. A partir do momento que eu assumi o papel com o John, mano, teve uma. Me marcou pra caramba, né? Eu tava passando pela cidade de Valentine
Daí eu trombei esse mendigo também, né? Ele falou assim, pediu dinheiro pra mim, eu dei dinheiro pra ele, daí ele comentou comigo que ele conhecia um cara assim, e sempre ajudava ele, queria, só que ele não sabe o nome dele e tal. Daí o John falou assim, o nome dele é Arthur, né, tal. Daí ele conta a história que aconteceu com ele, mas é um jogo fascinante, mano. É um jogo sensacional. Red Dead Redemption, um jogo, foi o jogo do ano pra mim, na moral. É, eu tô pra zerar, mano, esse jogo ainda. Nossa, zero é que você vai curtir muito. Você vai falar assim, Brunão, que jogo é esse? Muita gente vai discordar. Ah, mas é. Mas é que nem eu falo, mano, né? Tipo, jogos assim que cativam muito da hora, por exemplo. Quando eu falo que o Homem-Aranha é a melhor história, é porque é o jogo inteiro. Uhum. Tipo, a última frase, a última missãozinha que a tia dele vai falar com ele no hospital, você fala, caralho, mentira, mano. Não, é, mas é isso. Assim... Vai salvar a tia dele assim, né? Aí é. Ele tá de Homem-Aranha, né? A tia dele. Ele pensa que a tia dele não sabe o que é ele. A tia dele tá morrendo, ele, nossa, não sei o que. Vai conversar com a tia dele fala: é, tira essa máscara, eu não quero ver o Homem-Aranha, eu quero ver o meu sobrinho. O sobrinho, né? Aí eu falei: nossa, aí que eu subi o cu na hora, mano. Aí tipo, ela morre, ele fica chorando, na hora para ele. Bom, vamos lá. E a terceira pergunta aí pra galera aqui seria: qual o pior jogo da atualidade, assim, que você fala, putz, que jogo bosta, tá ligado? Tipo, um jogo ruim? Um jogo ruim, assim. Jogo ruim tem vários, hein? Caralho. Nossa, tem bastante. Tem bastante, hein, mano. Fala aí. Eu posso começar dando o porquê, eu posso dar mais de um jogo? Pode, claro, por favor. Vou colocar dois jogos assim, não que o jogo seja ruim, mas que a comunidade é um lixo. Ah, acho que eu sei o que você vai falar, já sei, pode falar. A comunidade de Rainbow Six é uma merda. É bem tóxica, bem tóxica. Bem tóxica, e a comunidade, esse que eu acho que a comunidade é uma merda. É. Agora, os piores jogos que tem na atualidade, mano... Eu vou muito de... Aquele jogo que lançou, Anthem, né? Anthem. É um jogo ruim mesmo, eu também concordo com você. Muito ruim. E é isso aí, mano. Acho que pra mim, Anthem é ruim pra caralho e vai pra tomar no cu em você. E você, Vini? Fala aí. Cara, tem vários também, mano. É tipo assim, pra selecionar um... É difícil, né? É difícil, né? É porque, tipo assim. É, variedade, porque teve bastante jogo, né, também, né? Tipo. É, eu não gosto de jogo futurista, mano. Tipo assim, de estilo futurista. Então, pra tipo, mim. Tipo Destiny, jogo... né? É, tipo Destiny. Mas, tipo, pra mim, um jogo ruim da atualidade. Foi difícil escolher um, né? Aí eu sou claramente, assim, da ponta da língua, e tem dois votos aí. Acho que eu vou de Anthem também, porque falaram que o jogo ia ser incrível, ia ser muito bom. E veio todo travado, todo quebrado o jogo. É uma merda, mano. É, mano, isso aí, Matheus, fala isso. Aí, qual jogo aí que você falou assim, putz, mano. Eu tava com uma expectativa grande pra esse jogo. Acho que vocês vão concordar comigo também, que eu tava falando isso antes, né? Aí, tipo, foi dois jogos, velho. Puta, Eu também tava. Qual o jogo? Desculpa, eu não escutei. Days Gone. Ah, Days Gone, sim. Cara, desculpa interromper aí, mas quando eu vi o trailer do jogo, eu já não gostei, mano. Não sei porquê. Ah, eu gostei. Do Days Gone? Não. Nossa, achei muito louco, mano. O pior jogo pra mim... É, seria Days Gone também, cara. Days Gone, porque a Sony, né? Ela colocou uma expectativa tão alta pro jogador, mano, que você viu o trailer e falava assim, meu Deus, que é isso, mano? Que é isso? Vai ser o jogo do ano esse jogo. O hate do jogo, acho que foi só por isso, mano, porque ela prometeu um bagulho e não cumpriu, porque querendo ou não... Vocês jogaram Days Gone? Eu joguei na conta do amigo meu. É porque assim, tem umas missões, mano, muito tosca, velho. Tem umas missões muito tosca e ele fica muito parado, o Days Gone. Fica muito naquela mesmice, tá ligado? O jogo, querendo ou não, pode dizer, pela inovação, acho que é um jogo... Ele
não é que ele é ruim, ele só é mal feito, entendeu? Acho que tipo, se você tentar ele. O jogo, é verdade, você falou tudo. Falou tudo. O jogo não é mal feito, caralho, tá ligado? Eu acho que, mano, lança de novo, vai ficar bom. É, sim, você falou tudo. O jogo, ele não é. Porque se a história. Não, não é ruim. Ele é mal feito. Não planejaram ele bem, o Days Gone. Porra, eu lembro de uma missão do Days Gone, mano. Você dava mal rolê com a moto. Chegava lá, era pra buscar uma coisinha nada a ver, mano. Eu falei, putz, mano, é só isso? Tipo, nada a ver. Foi. Fora que o jogo é fogo, né? Uhum. É verdade. Muito repetitivo, não tem coisa. É, assim. Mano, o jogo ele é muito repetitivo. O carinha lá, o cara que sabe onde tá a namorada dele lá, tipo, enrola pra caramba, enrola. Nossa, é verdade, verdade mesmo. Bom, essa foi a terceira pergunta, né? O jogo pior da atualidade aí que foi. Days Gone, Rainbow Six, né? E Ethan, né? Agora os jogos, né? Os melhores jogos de escolha, Gu. Você jogou jogo de escolha, né? Ah, já, lógico. Um jogo de escolha que te marcou, mano, assim. É difícil, viu, meu? É difícil. É difícil, né, mano? Tipo. Tem muito jogo de escolha boa. Tem muito jogo de escolha boa. Eu tava conversando com o Vini ontem à noite, tipo, dessa negócio aí de jogo de escolha. Cara, eu acho que eu vou em Until Dawn, porque Until Dawn foi um jogo assim que me marcou bastante. Eu ia de Detroit, mas ainda como eu não zerei, eu vou de Until Dawn, mano. Until Dawn foi um jogo que tipo. Until Dawn não, Until Dawn eu joguei, é muito filme, doido. É muito um filme, o bagulho é um filme, tá ligado? É, o legal é que tem bastante finais, né? Sim, não, sim. Fora que ele mexe com a sua mecânica do controle. Você nunca só quer escolher, se você quiser jogar com uma negócio alternativa, você tem que mexer o controle, os caralho. Entendeu? Mas outro jogo também que eu não descarto é o The Walking Dead de escolha também, que eu acho muito bom. Isso aí, esse é o meu jogo de escolha. Vou de. E o Cevini, fala aí. Cara, pra mim tem três. Tem dois. É Life is Strange, que foi um jogo de. O primeiro jogo de escolha, assim, de escolha mesmo que eu joguei, que é Life is Strange. Bomba, e o segundo é Detroit, né, mano? O segundo é Detroit, que não dá. É, mano. É um jogo incrível. Pra mim, se não o melhor jogo, um dos melhores, né? E o C, Gusta? Ou Gusta não, ouvi o Matheus, Matheuseira. Foi dois também, foi o Until Dawn e o Detroit também. Mas eu escolhi o melhor e o Detroit, tanto pela história, como também pelos gráficos, né? Não, pra mim seria o Detroit Become Human, né? Pelo. Assim, lógico, o Until Dawn é um jogaço, que nem o Gusta falou, né, mano? Mas a história do Detroit Become Human é muito top, né? Ali são três papéis que você assume e cada android tem uma função. Putz, muito top, tá ligado? Também foi Until Dawn, ou foi Detroit Become Human, que foi. Aquele jogo que me marcou com grandes finais que eu fiz, né? Porra, foi muito, muito top, cara. Bom, vamos nessa aí. Galera, bom. O melhor jogo de terror pra você, Gusta. O melhor jogo. O melhor jogo de terror é Outlast 2. Disparado. Outlast 2, mano. Outlast 2 é um grande jogo mesmo, cara. Um grande jogo que também. Gostei muito. E pra você, Mini, fala aí, mano, qual o jogo aí que você faz? Pô, cara, eu não costumo muito jogar jogo de terror, então eu não sou muito de opinar nisso, mas pra mim os dois melhores, tem que ter um, né, pra mim os dois melhores é Until Dawn, que é um pouco de terror, e o primeiro Outlast, que eu achei bem mais assustador, assim. O primeiro Outlast? O primeiro Outlast. E o seu, Matheuseira, fala aí. Então, pra mim foi também o primeiro Outlast, porque eu não joguei o segundo, eu joguei o primeiro, curti pra caramba. E também aquele jogo lá que, tipo, não é bem um gênero. Antes era terror, eu acredito que nesse jogo ainda era gênero terror, né? Que é o Resident Evil 2. Iniciou como terror e ao decorrer passou pra ação, né? Aquela gente de pra ação, na espera. Vou até falar um bagulho pra vocês. Tipo, o Outlast 2 ele pega muito a ação, tá ligado? O que ferra é isso. É, mas é um jogo. É, Outlast 2, o 2.
Mano, a história daquele jogo, aquela parte que você tem que entrar na escola, sair da escola, aquela menina te seguindo toda hora, mano. É apavorante, viado, não vou mentir não. Pra mim, um jogo também de terror, um jogo bastante top aí de terror foi Outlast. O 1 e o 2 foi bastante aquele jogo que eu joguei o primeiro, que jogar o segundo pra ver como que era a história. Eu vou jogar, eu joguei primeiro o 2, né? Fiz o 2 em live, vou jogar o primeiro em live agora. Que o 1 eu não vi. O que pega o Outlast 2 é o seguinte: é o gráfico. O gráfico dele é um gráfico puta que me pariu. É um gráfico, mano, incrível. É um jogo simples, né? Incrível. O Outlast é um grande jogo. Bom, agora a sexta pergunta aí, né? Uma pergunta que a gente tá jogando pra caramba, o jogo da atualidade aí, que a gente joga muito. É o Warzone, né, mano? Aquele jogo do Rage. Famoso. Né? Exatamente. Rage, é o jogo do Rage, mano. E aí, Gusta? Qual é o Rage, o maior Rage aí que você passa aí com a, caraca, comunidade aí, mano? Que a comunidade sabe é bem tóxica, né? Bem tóxica. Cara, eu acho que todo dia tem um Rage diferente, porque é um jogo que tá cheio de hacker, né? É, mas o pior Rage que tem é quando, mano, é o Zekazinha, né? Zekazinha, filho da puta, mano. Ô, vai jogar o jogo, cacete, fica dentro da casa, não, cara. Não, você me lembrou a cena agora, você me lembrou a cena, tá, que depois eu vou falar. É, e você, o... Cara, o Vini, fala aí. Você joga pra caramba com nós aí, você tem o Rage... Você tem o que falar aí. É, meu maior Rage, por aquilo que parece, não foi com vocês. Eu tava jogando, fui aquecer, né, antes de jogar com vocês, fui jogar uma partida assim aleatória, sim, né, squad aleatória. Beleza, tava jogando de boa, aí caiu a caixa de armamento, né, aí tá, e não caiu, o cara chamou, né, aí ele chamou, eu não vi que ele tinha chamado, fiquei parado, aí a caixa de armamento caiu em cima de mim e eu morri. Que burro. Ah, nossa, tem outro pra contar também. Não, acho que eu tenho que contar. Primeira vez que eu fui jogar. Primeira vez que eu fui. Tenho três. Eu tava nessa partida, primeira vez que eu fui jogar. Primeira vez que eu fui jogar, não sei. A primeira vez que eu fui jogar, acho que fui jogar com o Gordão, não lembro quem era. Primeira vez que eu jogava com o Call of Duty, falei, pô, vou jogar aqui, pá, porque aquele cara, pô, eu vou cair de paraquedas. Vou cair rápido, vou nem abrir o paraquedas, rapidão, maluco. Diz que eu tô indo de paraquedas, mano, eu vou de boca no chão assim e morri. Eu falei, caralho. Ah, tá, entendi. Eu falei, porra, beleza, né? Aí teve a vida da granada também. O que esse jogo pega é o seguinte: a granada faz barulho. Da granada foi específico, foi muito top da granada. A granada ela não faz barulho, mano. Isso é incrível. Tipo, em todo jogo que você tem, a granada tem que apitar pra explodir, né? Essa daqui ela não apita. Eu lá cozinhando a granada. Eu falei, pô, vou jogar agora. Isso que eu pensei em jogar, a granada explode na minha mão. É isso. E a outra é o seguinte: a outra eu não estou sozinho. Quem deu a cabaçada foi o Sr. Bruno Gameplay. Falando. É, na torre. Tamo na torre. Ô, Bruno, lá do bombeiro, desce a escada, né? Aí. É, desce a escada aí. Ah, não, pode o chá, mano. Vou descer. Ô, escada maldita. O filho da puta cai da escada e morre. Isso faltando 10 negros pra acabar a partida. Puta, eu pô, suave. Deixa que eu vou te salvar aí. Aí você cai da... ele também cai da escada. E a gente morreu por dano de queda. Não, lembrando que agora eu não caio mais ali. Eu pulo a janela e vou por fora. Só pra lembrar. É, eu também. Acho que ele não tem como descer a escada. E o seu, Matheus? Oh, em defesa Augusta da granada lá. Uhum. Porque granada em todos os jogos podem dar 10 segundos, né? Nessa explodiu 7. Ah, então. Defesa do Augusta. E o seu, Matheusera? Tem um rei do Warzone. Tá. Não, o Zé Costinha, como falaram aí. E também aquele dia que eu tava lá jogando com o Gu, e do nada eu morri pro carro, mano. O carro explodiu e eu morri pro carro. Nossa, é verdade, mano. O meu maior rage, sabe qual foi o meu maior rage? É, foi ontem mesmo, assim, jogando, quando você saiu, o Gu. Eu caí na base militar, tudo, cara. Matei geral, mano. Levei 7 kills ali. Na minha última kill, eu matei o cara. E tinha um Zé Casinha só me filmando, mano. Eu tomei na jaca, velho. Porra, fiquei muito nervoso, velho. Falei, caramba, matei geral aqui, mano. Matei 7. O cara quietinho na casa, só mirando assim, mano, em mim. Porra, esse Zé Casinha, meu Deus do céu. O Zé Casinha é aquele jogador muito... muito desgraçado. Vai jogar The Sims, vai jogar The Sims, o Zé Casinha. É isso, vai jogar The Sims. Bom, na sua pergunta... né? Bom, essa pergunta aqui é bem
GTA V, onde a Rockstar acertou e errou no online, galera? E aí, ah. E aí, Gu, o que você acha? Mano, onde ela acertou? Caralho. Acho que ela acertou no online, tipo, as 10 de graça. Acho que foi um acerto de ela colocar a DLC de graça, né? E os conteúdos que geralmente vem nas grandes DLC, quando eu falo grandes é tipo DLC de Riot, DLC que tem nome, né? É, que tem um nome mesmo assim, né? Tipo... É, aquela DLC grande, né? E onde eu acho que ela errou, cara, foi que ela demora pra caralho pra atualizar, onde tipo o jogo, pra você ganhar dinheiro, você tem que dar a vida, né? Penar ou você tem que comprar, caramba, né? Né? E fora tem bastante hacker também, né? Na porra, porra do. Porra, nem me fala. Do online. Isso, Vini, fala aí, mano. O que você acha? Cara. Já tá acertando ainda, não errou. Já acertou, vamos pensar. O jogo que você acertou pra mim foi a mesma coisa do Gusto, as DLC grátis, né? Que graça, é. Que eu até me surpreendi porque, pô, empresa é todo mercenário. Chamou o público e tal. Outra coisa também é que no começo eles souberam segurar muito bem os jogadores, atualizavam praticamente. Lembrando que o jogo é 2013, boas. Né, mano? Lembrando que o jogo é 2013. Até hoje ainda tem gente que joga ainda. E onde ela errou, cara, pra mim é. Como o Gustavo falou também, onde eles demoram pra atualizar o jogo. E geralmente quando eles atualizam, e umas DLC muito ruins, sabe? É. Nem dá pra chamar de DLC, tipo, eles acrescentam um carro e pronto. Uma atualizaçãozinha ali, meio meia boca, né? É. E também que, tipo assim, tem muito hack, né, no jogo, né? Tem, velho. Tem que fazer. E você, Matheuseira? Fala aí, mano. Então, nesse negócio também, que a Rockstar implementou muito conteúdo, tem N coisas pra você fazer no GTA, né? Tipo, várias corridas, né? Tudo, em conteúdo, sim, DLC também. Variedade, né, mano? É. E onde ela errou, mano, foi na... Eu acho que foi na conexão instável do servidor, porque hora você cai, hora o teu amigo cai. Mano, o servidor é muito instável, entendeu? Conexão muito ruim da Rockstar. Eu acho que é o servidor também. Eu também concordo esse negócio do servidor, né? Que eu fiquei até ler um boletim aí que a Rockstar tá, tipo, meio compartilhando o servidor da Rockstar, da Red Dead com GTA, que não tem servidores diferentes, né, do jogo. Bom, no meu ponto, onde ela acertou foi as DLC, que é de graça, que, porra, sou mercenário, né, muito empresa de games aí, né. E onde ela errou, mano, onde ela errou é que ela inventou muita coisa, assim, que mudou o contexto do jogo, sabe. O jogo começou de um jeito e deu uma mudada ali, porra, agora tem carro de Fórmula 1, tem carro que voa, tem moto que voa. Essa moto aí tem muitos amigos que odeia, tipo eu. E tipo, essa parte que ela inventou muito, mano. Inventou, tipo, ultrapassou da imaginação. Acho que ela deu uma errada nesse ponto aí. Na oitava pergunta, mano, essa pergunta é bastante, porra. Muitos games tá esperando, que é o The Last of Us Parte 2, mano. Qual a expectativa, cara? E aí, Gu, qual que é a sua expectativa? Ah, cara, todo mundo acho que vai achar meio ruim agora a minha resposta. Mas, como eu, quem não falo, eu não. Não é que eu não joguei um. Tive a oportunidade de jogar um diversas vezes. Mas acho que eu joguei o game errado, né? Eu joguei ele. Ou eu tava jogando errado. Ou fui começar ele fazendo live, também não era certo. É um puta de um jogo, eu sei disso. É um puta de um jogo. Entendeu? Mas a minha expectativa, pô, é grande também, mas não é tão grande que nem vocês que são fãs. Se a gente for medir, tipo, de 0 a 10 a minha expectativa pra esse jogo, vai, eu deixo a minha num 7,5, tá ligado? Porque eu ainda não me familiarizei, eu ainda não cheguei a zerar o jogo. Porque eu ainda sou cabaço. Então, assim que eu zerar o jogo, eu tenho certeza que vou gostar pra caralho e vou, né, a expectativa ali em cima, né? Mas a minha expectativa ainda é 7% de 10. É isso aí, mano. E o Sevini aí, que você acha? Cara, minha expectativa... Minha expectativa pro jogo tá lá em cima, tá ligado? Quando o primeiro é fodão, né, mano? Primeiro é fodão. Eu joguei o primeiro recentemente, né? Eu não tinha visto nada do The Last of Us, sabia nada. Eu joguei, zerei e achei incrível, cara. O final te dá um gostinho de quero mais. É, porque vocês entenderam o marketing deles, né? Eles deram de graça o The Last of Us,
pra galera que de não jogou. Graça na Plus, né, mano? Na Plus, né? Naquela, né? Mal dizer. Ele deixou ali de graça pra você baixar, pra você conhecer o jogo, pra quem não jogou, é. Pra comprar o 2. Essa isso não. Foi o marketing dele. É isso. E cara, pra mim vai ser um jogo muito bom. Ele vai ser muito foda ver a ele, mas é maior. Eu acho que vai ganhar o jogo do ano, né? De novo, né, mano? Já ganhou o jogo do ano, é, como não? Vamos ver, né? Bem que tem Cyberpunk na parada, é, né? É, então, tem vários jogos aí, cara. Cyberpunk. Que... E o C, Matoseira? Então, mano, minha expectativa também tá lá em cima, mano. De... Tipo, tava 10/10 de expectativa, né? Só que daí abaixou um pouco pra 9, 8,5, porque, mano, tava confirmado a data de lançamento e daí adiou, né? Aí deu uma. É duas, segunda vez, né? Deu uma decepcionada, mano. Mas... deu uma broxada, né, mano? Digamos assim. O pau foi embaixo, né? Pô, mano, tem que jogar mais cedo e agora nem data tem, né? Cara, pra você ter ideia, quanto tá meu. Era pra ter lançado agora em maio, The Last of Us. Era pra ter lançado esse jogo já. Não, pra você ter ideia, o quanto eu tô no hype, se o jogo lançar 270, eu pago 270. Tô que nem o Matheus no Resident 4 Remake, tá ligado? Assim, minha expectativa é grande. Espero que eu não decepcione como Days Gone, né, mano? Porque. A Sony colocou aquele vibe tão grande. Mas não tem como esse jogo ser ruim, não tem como esse jogo ser ruim. Eu que não tem como ser ruim. Primeiro. Espero não que ela. Espero que a, ela conserte aquele erro que o Days Gone. E outra, O The Last of Us é a Naughty Dog, né? Se eu não me engano, é quem faz, né? É muito difícil a Naughty Dog fazer jogo ruim, mano. Muito difícil. Pode ser diferente, um jogo certo, diferente, né, é que mano? Eu falo. Porque o primeiro tem um erro de som, né? Tem aquele errinho de som que às vezes você... Que é meio baixa? O Joey tá falando nada, puf, cai a voz. Aí depois passa um tempo, a voz sobe de novo. Tomara que acerte. O jogo, mas, que o jogo é bem antigo, né, mano? Tá ligado? Eu acho que o ruim não é mudar, o ruim é você mudar e ficar uma merda. Isso que é ruim. Realmente. Minha expectativa é grande, né, mano? Por causa que o jogo... A história é bonita, a trilha sonora, nem se fale, mano. Porra, nossa, a trilha sonora é. O começo do The Last of Us, você já fica. Tipo, pô, já começou assim, né, mano? Caraca, tipo, aquela vibe mó triste, né? Sim, mano. Agora o The Last of Us 2 aí, eu espero que seja maravilhoso aí o vibe aí, mas vai ser sim, mano. O trailer aí promete pra caramba aí. Eu quero dar um 9 aí, vamos ver, cara. Vamos ver o que acontecer. É isso. E pra finalizar, a pergunta, essa pergunta é do Gu, né, mano? Você que fez essa pergunta aí, mano. A BGS 2020 aí, cara. Cara, se não fosse Corona, acho que seria uma grande BGS, porque a gente teria Xbox e PlayStation. Né, Xbox, fala, Microsoft, véio. E Sony na BGS. E eu acho que por conta do coronavírus, eu acho que não só a Sony, né, que deixou de ir, não vai ao evento, porque não sabe, né, já não vai, já confirmado, tá no site da IGN, que a Sony não vai participar da BGS. E eu acho que, mano, é a primeira de muitas que vão não abandonar, que vão deixar de ir na BGS, entendeu? Pode estar enganado. Mas querendo ou não, a gente não sabe como vai estar as coisas até lá, espero que já tenha melhorado. Mas se não fosse isso, acho que seria uma puta de uma BGS, cara, porque ia ter grandes jogos, ia ter grandes atores que fizeram jogos, que, entendeu? Youtubers e tal. Então com esse bug de aglomeração, não sei como vai ficar, mano. Então a minha expectativa pra essa BGS é bem baixa, entendeu? Tava querendo ir, agora não sei como vai ficar as coisas. Caso que não vamos ter PlayStation 5, né? E lembrando que, putz, também fiquei sabendo esse tempo atrás. Você, Vini, qual é a expectativa aí? Cara, o que você acha aí? Como vai ser esse evento? Eu nunca fui na BGS, né? Porque eu moro longe pra caramba. A única BGS que foi a BGS dos patos, né? Fala aí. Dos bichos, é isso, mano. Mas, tipo assim, eu quando tem BGS, eu sempre acompanho tudo, tá ligado? Eu gosto de acompanhar tudo. Ah, tem uns vídeos. E me
É, só que a minha expectativa pra esse ano, cara, é baixa também. A Sony já não vai. Aí, não sei se algumas outras vão cancelar de ir também, Ah, porque com certeza vai. Posso falar, quando a Fê? Sony Eu não acho vai, geralmente que. eles cancelam, né? Eu acho que esse vai ser o momento da Microsoft, mano. Vê que a Sony tá cancelando tudo, não vai fazer nem base Vai, online. vai. Você Se viu o eu vídeo fosse a lá, né, Microsoft. do David Jones, né? Você viu o que ele É, falou, né? se eu fosse a Microsoft, eu arregaçava, mano. Vamos na BGS, vamos, mostra Xbox, vamos. Vende essa porra. Mano, se a Sony continuar assim, ah, só porque eles são um PlayStation, pô, beleza. Entendeu? Tem a fanbase. Mas se a Microsoft fizer um bagulho bem feito, maluco, esse Xbox vai vender que nem água. Entendeu? Vai vender que Vai nem mesmo. água. Vai mesmo. E aí, E no Matheus? momento é a BGS, mano. É, BGS e E3, né, mano? Querendo ou não, a E3 vai ter online, né? Vai ser tipo a conferência online, a Sony não vai fazer nada. É, a Sony Bem já não isso vai na mesmo. E3, né? Não, não é nem ir, ela Não, não vai não vai fazer, tipo, mesmo. a semana da E3, por exemplo, a E3 não vai existir, mas aí tem evento online, né? A semana da E3 vai ter os eventos online. A Sony não vai fazer nenhum evento online, ela falou. Quem vai fazer vai ser a Microsoft. É isso aí, mano. E aí, Matheus, o que que você acha? Como que vai Coisa, ser? mano. É, tipo, eu tava no hype pra ir pra BGS por causa do Play 5, né? Queria ver o console lá, mas depois que também Não, cancelou nem me tudo, fale, mano, mano. eu acho que esse ano vai ser a BGS, vai ser bem fraca, se não uma das mais fracas que teve em todos os tempos. É. Sim, ó. Eu vou falar porque eu fui em 2018 e 2019, né? Agora é 2020. Em 2018 tava top, mano. Tinha muita coisa, muito stand. Tava tendo rolando uns campeonatinhos ali de LoL, de Free Fire. Tinha muita, muita, muita coisa mesmo. O 2019, cara, 2019 tava meio, sabe assim, meio fraco, Meio, sabe né? assim. Tipo, né? Tipo, ah, tá ali. O maior vibe foi por causa dos protagonistas do GTA, né, mano? Tava lá, foi aquele vibe Exatamente, exatamente. gigante. Aqueles ali que. É, deu um vibe maior Salvaram aquele ali. na. É, salvaram isso, salvaram, né? E agora 2020, mano, minha expectativa é muito baixa também aí, porque, pô, depois desse surto que teve aí, cancelamento. É. Ó, no primeiro lote eu já paguei caro pra caramba por causa que ia ter evento do PlayStation 5, do. Anúncio, né, do PlayStation 5, ia estar ali, por isso que o primeiro lote já tava caro. Então eu falei, putz, mano, tá mó caro. Mas é por causa do PlayStation 5, da Microsoft, ali, do Xbox. Mas também minha expectativa é muito, muito baixa aí, né? Vou ver os jogos, né, mano? Tô com medo É, vamos ver, mano. de outras empresas cancelar também, né? É, bem isso não, cara. Vamos ver o que vai Bem isso não. acontecer, mano. Só Deus sabe o que vai acontecer no mundo dos games É, depois. só Deus sabe, mano. O Só. primeiro lançamento grande, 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 grande que tiver vai estourar. É. Eu sei que Resident Evil lançou aí, mas tipo, não sei, eu não vi muita gente fazendo bug de Resident Evil, tipo, por mais que o jogo é grande, tem uma fanbase grande, não vi tanta repercussão assim, né? Vamos ver Três quando lançar rola algum jogo. Quê? Resident É, o 3. Evil. Ó, a Vamos ver quando lançar repercussão algum do jogo Resident aí. Evil 2 foi maior que a do 3, eu acho. É. Quando falou assim, vai lançar o remake do 2, foi puta, meu Deus do céu, que é isso, mano? Daí o É, mano, 3 vamos estava ver meia quando. boca, né, mano? Mas. Eu não achei meia boca, não sei por quê, mano. Acho que flopou demais o jogo, tá ligado? É, É. Mas é isso, mas. meus queridos. É isso aí, galera. Então foi 9 perguntas aí que a gente lançou aqui na BGCast. Espero que tenha gostado. Obrigado, Gu. Tamo Opa, é nóis, junto. tamo junto, galerinha. Valeu, Valeu. Vini. Obrigado. Valeu, É rapaziada. nóis. Tamo Valeu, junto. valeu. Valeu, Matheuseira. Tamo junto, Valeu. molecote. Galera, vou deixar o link na descrição do Momento Gamer, que é o Gustavo aí. Opa, Passem nós. lá. Se inscreva no canal dele aí. Os meninos sempre estão online Ó, jogando. logo menos vai ter podcast aí no meu canal, galera. Vai ser um podcast diferenciado, É isso né? aí, Logo menos mano. vai ter também. É Tamo nóis. junto, galera. Então, deixa o like de você, não é inscrito no meu canal. Se inscreva no meu canal, se inscreva no canal do Momento Game do Gustavo. E é nóis, galera. É Muito obrigado a nóis. Fui, todos. valeu. Valeu, galera. Fui, Valeu. valeu. Falou.